Pera aí, meus queridos, que eu só tô procurando aqui a rap. Príncipe, você sabe que você recebeu ela essa semana? Essa rap é dessa semana, né, João? Vamos parar com barulho, amores, por favor. O rap é da semana retrasada, olha, eu vou te falar. Tem a data aí da rap? 24/8 a tá. 28/8. Perfeito. Espera aí que a Tietchan vai pegar aqui. Aqui tá gravado com a data mesmo. Fica mais fácil assim. Então, espera aí que a Tietchan vai pegar. Só um pouquinho que tá abrindo, meus amores. Aí a gente faz ela rapidinho e depois passa para o livro, tá bom? Quem não tem a rap aí ou já fez a rap, peguem o caderno. Quem não tem a rap, pega o caderno que vai copiando a resposta no caderno para quando passar para a rap, tá? E conseguiram fazer essa rap? Eu tô bem, né? Oi? Tá bem. É o verbo tá bem, né? E quem não tem a, e quem já fez a rap, eu preciso da ajuda de vocês. Então, peguem a rap também, se vocês estão com ela aí, para a gente responder juntos, ajudar os amigos, tudo bem? Deixa eu ver se abriu aqui. Não é essa. Pera aí, então, deixa eu ver. 7. Tá. Enquanto isso, vou abrindo o livro de vocês, por favor. Tô procurando a rap aqui, tá? Vamos abrindo o livro de vocês, por favor. Open your books, please. Por favor. Na page, let me see, deixa eu ver que page parou. 64. Dá uma olhada aí. Eu acho que a gente parou na 64. Nessa página aqui, meus amores. Achei, pronto. É isso mesmo. Então, vamos lá. Enquanto a teacher está procurando aqui... Espera aí que a teacher... Ai, meu Deus. Não apareceu aqui para mim. Espera aí. Eu vou tentar agora outra rap. Espera aí. Vamos fazer nessa página, então. Deixa a Titi colocar de novo, compartilhar com vocês aqui. Aí a gente já passa para a rap, tá? Eu estou tentando achar aqui a rap, calma aí. Então, vamos lá. Nessa página 64, nós vamos achar o caminho. Find the way. Deixa eu colocar uma página de cada vez, para ficar mais fácil. Então, um pouquinho, tá, meu amor? Que a Titi já vai responder a rap, tá? Vamos primeiro por essa parte aqui, depois a gente vai para a rap, tá? A gente não perder muito tempo senão eu procurando aqui. Então, aqui, find the way. Nós temos que achar isso daqui, ó. It's the ruins of the Inca City. It's located in a mountain in Peru. Então, esse daqui, qual que vocês acham que é esse azul aqui?
Eu acho que é o de baixo. É o macho? Vamos procurar aqui, ó. É o macho. Não dá para ir pro de baixo e nem dá para ir pro de cima. É o Machu Picchu aqui, ó. São as ruínas da cidade Inca. É o que tá falando em inglês aqui, ó. The ruins of the Inca city. Essas são as ruínas da cidade dos Incas, ok? Essa aqui. E embaixo is a natural attraction in Arizona, USA. It has an amazing view of rocks. Então aqui é uma atração natural no Arizona, nos Estados Unidos. E tem fantásticas rochas. Então é aqui, ó. Vai para cima, vai reto, abaixa, reto, abaixa, sobe, direita, abaixa, vai. Here. E 30 segundos para terminar isso. A grande muralha da China. Aqui, respondem as perguntas. Answer the questions. Where is the Great Wall of China? Onde fica a Grande Muralha da China? Então, nós vamos colocar. The China. What monument is in India? Qual é o nome do monumento da Índia? Vocês lembram? Dá uma olhada aí no livro de vocês, na Unit 3, ou no comecinho da Unit 4. The India. Oi? Não, não é onde é a Índia. Qual é o nome do monumento que tem na Índia? Que a gente aprendeu lá na outra unidade. Vão lá na outra unidade procurar o nome. China? Ó, vou lá com vocês então, peraí. Taj Mahal, não sei falar. Isso. Taj Mahal, a gente vai mostrar lá para vocês. I'm sorry. Nosso livro deixar. Lá no comecinho, ó. Ó lá, aqui, ó. Na página 42, tem os monumentos, ó. Na Índia, é o de Taj Mahal. No Peru, aquele que eu falei para vocês, ó. A velha cidade Inca, Machu Picchu. A Muralha da China, The Great of China. No Brasil, Christ the Redeemer, o Cristo Redentor. Na Itália, The Colossus. E o Grand Canyon nos Estados Unidos. Ok? Então vamos lá que eu vou responder com vocês de novo. Here. Oops, I'm sorry. Então, Taj Mahal. Na letra C, está perguntando... In what continent is the Colossus?
qual continente, não está falando de país, está perguntando do continente que está no Coliseu. O Coliseu é na Itália. Então, qual o continente? European. Europeu. Europa. Muito bem, na Europa. Europa. Prof. Europa. Meu amor. Sabia que o meu irmão hoje está indo lá para a Europa? Uau, que legal. Está indo sozinho? É que a gente é português e ele vai lá com meu pai. Trabalhar. Ai, que legal. Quantos anos seu irmão tem? 20. Yes, tudo. Muito legal, né? 22. 22? Nossa, muito legal. Eu já sou tio. Você já é tio? Ele já tem um filhinho? Aham. Ai, que muito legal. Você ajuda a cuidar? Ajuda a cuidar dele? Eu vi o meu sobrinho ontem. Ah, que legal. Eles moram aqui no Brasil? Tiago, mas é que nós... Ele mora aqui no Brasil, mas... Travou, meu amor. Ele tá lá pra Europa? Hã? Ah, é porque tem o Guilherme tá empolgado aqui cantando, não dá pra te ouvir. Pronto, mutei ele. É, eu não consegui ouvir. Não, Guilherme, não desmuta, não. Por favor, deixa eu ouvir. Ele mora aqui no Brasil, eles três. E aí só o seu irmão tá indo pra Portugal? É, ele vai trabalhar. Entendi. Aí a esposa e o seu sobrinho vão ficar aqui no Brasil? É. Ah, entendi, meu amor. Entendi. A gente também nasceu. Eu e meus irmãos também nascemos em Portugal. Ah, que legal. Vocês têm então tem dupla cidadania, né? Vocês são brasileiros e são portugueses agora. É que minha mãe, por parte de mãe, é brasileira. E por parte de pai, é português. Muito legal. Muito legal mesmo. Então, vamos continuar aqui, meus amores, rapidinho, antes que eu perca o contato aqui. What's the main name of the statue on Mount Corcovado, em Rio de Janeiro? Como que é o nome da estátua que tem lá no Rio de Janeiro? Então, Chris... Ainda eu vou pro Japão. Ainda eu vou pro Japão, Edith. Muito bom. O Japão é bom para trabalho. Muito bom. Chris, the Redeemer. Ops. Redeemer. Bom, pronto, conseguiram responder? Prof. Oi. Eu vim para o Brasil quando eu tinha 4 anos. Então você já falava o português de Portugal, né? Fala aí, Thiago. Fala um pouco aí, por favor, pra nós. Oi. Pode falar. É, fala. Fala português de Portugal. Eu vim pro Brasil com 5 anos, a Vitória veio com 2 e o Matheus com meses. Nossa. Mas você veio com 4? Daí a gente tá morando aqui. Muito legal. 6 anos. É, entendi. Já tá acostumado com o Brasil? Já, né? Mas eu queria ver minha terrinha. É, me sente falta, né? Eu queria ver o Japão. Vamos lá, meus amores. Page 65, página 65.
Find the words and complete. Então, nós vamos encontrar as palavras aqui e vamos completar o texto aqui ao lado. Wait a moment, vamos achar aqui. Então, nós precisamos encontrar aqui palavras que completem o texto. Então, janeiro, vamos procurar janeiro. Here, ó. E aí, a gente já completa aqui, ó, janeiro. Vamos ver outra palavra aqui que complete aqui. Today I am sightseeing. Going sightseeing. Deixa eu ver. I'm visiting Christian the Redeemer. My mom is buying a lot of pictures. No, taking a lot of pictures. Oi. Oi. Ali, ó, o Redeemer. Isso, Redeemer. Vou circular aqui todos, aí a gente completa tudo junto lá depois, tá? Buying. Tá. Going. Acho que foi. Vamos ver então agora. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Isso mesmo, já foi. Então, aqui, going, Christ the Redeemer, my man taking, e a lot of pictures buying, comprando. Então ficou assim, ó. Hi, grandma. How are you? I'm visiting to Rio de Janeiro. Today I'm going sightseeing. I'm visiting Christian the Redeemer. My mom is taking a lot of pictures and buying some souvenirs. Miss you, Bruce. Então, em português. Oi, vó, como você está? Eu estou visitando Rio de Janeiro. Hoje, nós vamos visitar um ponto turístico. Vamos a um ponto turístico. Eu irei visitar o Cristo Redentor. Minha mãe está tirando algumas fotos e comprando algumas lembrancinhas. Sinto sua falta, Bruce. Ok? Prof. Oi, Ti. A gente vai fazer a correção do rap? Vamos. Vou terminar só essa página e a gente já vai fazer o rap, tá? Tá. Vamos lá. Continuando a folha aqui. Write the sentences. Então, aqui. She is taking pictures. Aqui. Aqui ele tá. He is packing a suitcase. Vou colocar vocês aqui nesse cantinho.
Aqui tá. Boa. Boa, prof. Pronto, voltei. É, eu não sabia. Eu não sabia, agora vem. Voltei, já vou colocar de novo, tá? Só um minutinho. Caiu a conexão aqui rapidinho. Então, vamos lá. Vou colocar aqui vocês no cantinho de novo. Aqui. They. Ups. They are going to the sea. Se saem, Titi, como é que a Titi escreveu a sequência do, do se saem? Sai sim, a Titi sempre confunde, sai sim. We are going, and she is buying souvenirs. Então, travou de novo. Pronto. Um tempinho para vocês copiarem. Ah, tá. Para que meu computador tá fervendo, vou desligar ele de novo. Tá. Terminei, prof. Terminou? Tá. Vai pegando a rap, por favor, da semana do dia 24 a 31 de agosto. Eu tô pegando aqui no meu celular, eu vou tentar fazer com o meu celular, porque a internet aqui do computador tá travando, eu tô com medo de travar de novo. Eu vou pegar aqui e vou fazer com vocês, tá? Vou colocando a resposta. Terminei, Tite. Terminou? Tá. Peraí que eu tô pegando, tá? É, pronto. Quem não tiver com a aula programada aí... Pronto. É o rap de agosto... É o rap do 3 de, do 8... Do dia 24 do 8. Ah, então não tem. É só, eu tenho só o 3 do 8. Tá. Então você vai fazer o seguinte, você vai pegar o caderno. Pega o caderno para copiar a resposta. Você coloca assim, resposta da REP do dia 24 de agosto. Coloca assim, ó. Resposta do REP do dia 24 de agosto. Eu vou compartilhar aqui com vocês. Uma lousa, vocês coloquem no caderno. Quem tem a rap aí, copia na rap. Quem não tiver, copia no caderno. Mesmo aqueles que já fizeram, faça de novo para vocês olharem o que, que vocês erraram, o que, que vocês acertaram, ok? Tá bom? Ok? Eu vou escrevendo aqui para vocês, peraí.
Tá. Where is the test aqui? Eu vou colocar aqui, ó, respostas. Happy. Pro, é o happy dia 24 do 8? Isso, happy do dia 24 do 8. Número 1. Eu só vou colocar a resposta, tá, meus amores? O que vocês vão colocar no meio para Vamos lá de novo. Você então. Vamos lá de novo. Agora foi. Essas são as respostas da RAP, onde você vai, o que você vai colocar nos espaços. Reading significa lendo, playing jogando, eating comendo. É até a 12 frase? Isso. Mas não cabe tudo isso, Pro. Um em cada espaço, meu amor. Sim, só que não cabe, é muito grande a letra. Põe na frente, então. Põe na frente, entre parênteses, tá? Tá. Eu tô com raiva desse corona. Que vontade de desaparecer. Que eu vou dar uma surra nesse corona. Vocês vão parar a brincadeira? Willy, onde está o Willy?
Oi. Prof. Oi. Deixa eu conferir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Peraí que eu repeti um e não sei de onde é. Peraí, deixa eu ver aqui o 5. Ou não, 5 tá ok. O 7. Carol and Ben. O Carol and Ben, ok. O pro, o 11 e o 7. Você repetiu o 11 e o 7. Agora, ok, pessoal. Essa é a resposta, tá? Prof. Oi. Pode falar. Se não der para... Obrigado. Nada. Se vocês não conseguirem... Se vocês não conseguirem fazer outra rap, não tem problema. Sempre peçam para a teacher aqui, tá? Eu sempre no final da aula eu faço a resposta com vocês, ok? Pronto, professor. Pronto? Todo mundo copiou? Não. Eu espero, não tem problema. Já veio o monstro aqui na panela. Panela? Como é que foi? Ela foi atrás da rua e veio um caminhão e panela. Pronto, galerinha? Pronto, amores? Ok? Todo mundo copiou? Então, galerinha, thank you very much. A gente finaliza por aqui, tá? Na próxima aula a gente continua. Desculpa as quedas de... Como ver quantos minutos falta? Não sei, porque eu caí duas vezes. Eu já tá dando um horário aqui no meu relógio, mas no... Pode voltar. Duas vezes na internet ele não aparece mais, tá? Então, ó. Kiss for you. Professora, oi, amor. Bruno, terminei. Não.